Roquinha, quando é tipo, olha, fazemos uma roquinha, juntamos os dois, mas costumamos chamar de roquinha, a caixa, o objeto físico. A próxima música chama-se Believe No Lies. Thank you.
Homem do leme agora! Já tinha de filhos também. Que vontade de rir. Próxima música é em português. Embora se chame Lourdes, é em português. Agora vocês já podem receber o que nós dizemos. Thank you.
Thank you.
I go where no one belongs.
uma noite fria. Há um calor perto do arco da Porta Nova, acho eu. Uma noite quente de dezembro, em que algures no meio do fosso encontramos um poço. Foi numa noite quente. Oh!
super heroína. Thank you.
Dona Flávia, muito obrigado. Continuação. Thank you.
Por isso é que se faz aqui em Espanha. Não, tu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
O controlador de Miguel é fodido. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ama kıta kayın karıştırmayın.